gente, tudo bem com vocês? Falei, fala. Tá com sono? Tá com sono. Nós não vamos fazer uma fogueira? Olha aqui. Gente, a gente vai gravar um vídeo de acendendo uma fogueira ali, ó. Ali as fogueiras. Aí só falta acender, né? Né? Mostra lá a fogueira. Ih, dormiu. E dormiu. Mostra lá a fogueira, onde que é, como que é. Vamos lá. Vamos lá, Rê. Onde é a fogueira? Ih, ele dormiu. Tá fingindo. Tá, vai ver. Aqui a gente já deixou preparado, só falta acender, né? A gente já deixou preparado. Aí só falta acender. Vocês que fizeram a fogueira? Aham. Ah, o pai ajudou também. Cortou as madeiras. E criança, quando for mexer com fogo, o que ela tem que fazer? Chamar a mamãe ou o papai. Isso aí. Sempre quando for mexer com fogo, fazer uma fogueira, sempre acompanhado com os pais. Ok? Então tá. Então agora... Ah, o Renato. O Renato tá vindo. E aí, você vai acender a fogueira? Ele não vai. Ele vai lá procurar o gato. Então tá. Então daqui a pouco a gente volta acendendo a fogueira. Isso aí. Agora a gente vai acender a fogueira. Fiquem distante do fogo. Já vai começar a acender, né, gente? Porque não é tão rápido assim, não. E o outro, e aqui tá dentro. Tá muito quente? Tá. Então vamos afastar um pouco. Como eu não fogueira, me dá vontade de eu dormir também. Gente, fogueira é muito bonita, né? Porque... E, gente, fogueira, vamos ver se eu olhar pra fogueira, parece que vai dar um sol no fogueira. Gente, vocês gostam mais de calor ou frio? Comentem aí. Eu gosto de calor. Eu gosto, não sei. Os dois são legais pra mim. Sabe quem tá faltando aqui na fogueira? Quem? A Brenda. Nossa, A irmã. nossa, convidada. Outro dia a gente faz outra, ela participa. Só que eu não vou estar aqui, né? Mas tudo bem, né, gente? Tudo bem. Gente, o que importa é você se divertir, né? Depois menos que você já viu. Isso aí, ó. A Brenda vai ver, né? Eu vou estar pequeno. Ué, agora tá pequenininho, ainda bem. 2, 1. Espero que vocês tenham gostado. Espero que seus pais façam essa fogueira com vocês pra vocês verem como é legal. Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe com os amigos, com a família. E se inscreva no canal.